Eu sempre brinco que o João Paulo talvez seja um dos meus maiores professores. Vê-lo tendo condição de ganhar o próprio dinheiro, de produzir, de interagir com as pessoas, enfim, de ter um papel, né, na sociedade, assim, talvez seja o maior presente mesmo. Tem sido, na verdade, ainda muito gratificante. Nós estamos crescendo juntos. Guerreiro, esperto, disciplinado, talentoso. Isso é o que eu penso de você. Eu sinto muito amor por ter você. Eu sinto muito orgulho disso. Que bom. Você tem me escolhido como meu filho. Também te amo.